como é, o gancho do romance dos dois, o que os aproximou também de trabalho foi o Capim Dourado, e aqui é a região que existe o Capim Dourado e que se... é daqui que saiu, né, do Jalapão. Então, você achou por bem fazer esse momento final deles de amor, deles poderem curtir a vida juntos, sem culpa, sem nenhum estresse mais, no berço do Jalapão. Nós viemos para cá, essa região maravilhosa, né, cada visual, e fomos muito bem tratados, assim, quase nos levaram no colo os lugares, né, praticamente. E foi uma grande aventura, que a gente andou de avião, helicóptero, sacolejamos nas estradas, tomamos banho de cachoeira, foi sensacional, né? Você falou tão bem, falou tudo, não tem mais nada o que falar. Pra mim foi um prazer enorme, principalmente porque acho que veio. Essa viagem veio meio que coroar um trabalho que foi muito especial. É, um núcleo, assim, o um romance entre Amélia e Vitor fez muito sucesso, assim. E as pessoas gostaram muito, compraram muito a briga dos dois, né? Torceram muito. Então é muito, muito bacana, assim, poder vir pra cá e coroar essa história, entendeu? E eu fico muito feliz porque é com a Júlia, que é uma atriz brilhante, que é uma colega maravilhosa, uma pessoa que eu guardo pro resto da minha vida. Então, assim, foi só alegria, só alegria.